E o vídeo de hoje começa na casa da nossa irmã Eliana de Tatuí. Eu fui buscar algumas encomendas lá em Tatuí. Então ela preparou um cafezinho maravilhoso para nós, conversamos bastante. Foi assim uma tarde muito agradável. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on. Estou aqui na casa da tia Marli e do tio Sérgio. Olha o que temos hoje, gente. Pizza. E olha só a cara dessa pizza. Que maravilhosa. A tia Marli tá aqui. A Sara, o pessoal todo aqui. Oi, tio Sérgio. Olha aqui, diga olá e vamos de pizza, né, pessoal? Para quem será o primeiro pedaço? Patalia. Porque é o dia especial da Patalia. Ai, que lindo, dia especial da Patalia. Patalia! Que delícia, gente. É o dia especial da casa. Hoje é meu dia especial, né? É. E hoje, pessoal, eu estou indo pro centro da cidade porque eu tenho que comprar a Ipanema e a Havaiana que ficou faltando. Eu não consegui comprar ainda, porque lá no De Lorenzi não tinha da que eu queria. Então estou indo no shopping, bem no centro da cidade, em uma loja que diz que tem Ipanema. Eu espero que dê certo hoje. Depois eu vou ter que fazer algumas comprinhas também, pra levar algumas coisas pra minha mãe, que ela pediu. Não sei se eu vou conseguir fazer isso ainda hoje, né? Mas espero que dê certo. Tá vendo um tio meu, né, de consideração. Um tio e uma tia, lá de Sorocaba. Então não sei se vai dar tempo de eu fazer essas outras comprinhas. Mas a Havaiana e a Ipanema tem que ser hoje. Eu encontrei o irmão Jarbinhas, o pai do Felipe. Quero aproveitar nesse vídeo para mandar um beijo para a irmã Roseli, a mãe do Felipe. Um beijo, porque ela sempre assiste os vídeos aqui do canal. Gente, estou chegando bem no centro aqui de Boituva. E eu vou primeiro na loja da Ipanema. Que não é a loja da Ipanema, mas tem Ipanema. Estou aqui na Kikos e está tendo saldão e eu já peguei, olha pessoal, peguei 3 havaianas, 2 para Agnes e 1 para Rúbia. E olha aqui, tem bastante sapatos, sandálias. E aqui, olha, foi R$20 a havaiana. Agora eu vou ir em outra loja para ver se eu encontro Ipanema. Aqui tem outros sapatos, olha, tem bastante modelos, tem botas também. Mais botas ali na frente.
E é assim mesmo andar pelas ruas de Boituva. A gente encontra o pessoal na rua. Tudo bom? Aqui é o Mercado São Roque e aqui é o shopping no centro da cidade. É um shopping bem pequeno. Eu vou mostrar um pouco pra vocês. E disse que é aqui que tem as Ipanemas, né? Será que é aqui mesmo? É, aqui tem umas Havaianas. Vamos dar uma olhadinha. Olha, o shopping é bem pequeno. Tem algumas lojas de roupas aqui. Aqui, a mini praça de alimentação. Ali tem açaí, gente. Olha que delícia. Tem alguns restaurantes. Ali outras lojas. E ali em cima é a galeria, onde tem a parte de estética, essas coisas. É bem pequenininho, mas é agradável, né? E aqui o pessoal tá a comer. Ali tem algumas coisas que parece ser boa. Ali, gente. Aqui tem mais lojas. Coisas pra criança, chip, óculos. Ali as Havaianas que vocês já viram. Antes aqui tinha uma loja de instrumentos, mas eu acho que ela fechou. Eu acho que ela era bem aqui, olha, gente. Aqui. Aqui tem uma loja cheia de vestidos. Olha que lindos, pra festa. Bateu a fome, pessoal. Estou com as minhas coisas aqui. E agora eu vou tomar um sumo de laranja natural. Eu vou comer pastel, mas dessa vez em outro lugar. E é isso, gente. Deu uma fominha e eu parei pra comer. Vamos de pastel de novo. Porque hoje pode. Agora estou aqui na Casa Cia e vou mostrar dentro da loja para vocês, porque tem muitas coisas para casa, é bem legal. Cheguei aqui na parte dos quadros, gente, eu fico simplesmente apaixonado pelos quadros que tem. Tem bastante coisa, artigos de decoração, enfim, essas plaquinhas também, com alguma mensagem, eu acho bem bonito também. Fé, esperança, amor, um abraço do tamanho do mundo. Depois tem a parte também, gente, nossa, que eu vi e eu já quis pegar, mas acabei não pegando, que é jarra de café, porque às vezes em Portugal é difícil achar da grande, assim, mas em conta, sabe? Tem mais as pequenas. Tem esse quadro aqui que eu amei, você coloca os países que você já conheceu, tapueres. Aqui a parte das xícaras, das chávenas, dos copos. Um mais lindo do que o outro, tem bastante diversidade aqui nessa loja, então achei bem legal. Olha só, aqui né, a mesa posta, bem bonita, os pratos bem decorados. Olha que lindo, gente, fiquei apaixonada. E eu acho bonito também esses copinhos pequenos, essas xícaras, né, na verdade, de vidro. Eles são muito bonitinhos para tomar um cafezinho pela manhã. Olha o preço, gente. Olha, tia Alicinha tá indo embora. Conversamos, prepare um cafezinho. Beijos. Beijo, tia. Tô esperando vocês lá. Ela só gosta da Alicinha e do Daniel. Os monstrinhos ela não gosta. Gosto também. É, pois, ela só eu gosto. Não gosta de mim. Ó, o tio Daniel, tio Sérgio. Deus abençoe. Só viro o Uber deles. Só o Uber deles. Uber. Tô ligando os médios e vou virar na redonda. Ok. Hoje viemos congregar aqui no parque. A mocidade tá tudo aqui, gente. Se eu mostrar pra vocês, ó,
Tem um monte de gente pra lá, pra trás. Muita, muita gente. A gente já comeu, né, Mi? Nossa, uma delícia. Salgado, bolo. Eu enchi a minha mão, gente. Vocês têm noção. E a, olha... Olha aqui o tamanho da Ana. Olha aqui. Olha a Dai. Venha nos visitar em Boituva. Não é? A Dai já tá famosa no canal, né, Dai? Eu não, sou iniciante ainda. Preciso de muitas dicas, amiga. Ah, tá bom. Eu sou a Thalia. Eu sou o Gabriel, do Brasil. Eu sou o Lucas. Da onde você é, Lucas? Boituva. Sou o Tom, sou de Peró. Gabriel de Peró também. Eu sou de Peró. Murilo de Peró. João Victor, Peró. Gabriel da Bela Vista. Arthur de Peró. Emily de Peró. Gente! Beatriz da França. Gente! Ô, Bia! Pega aí, Bia. Dá onde você é, Bia? Tira essa mentira. Boituva. Gente, não me canso de aparecer nesse canal. Me sigam, por favor. Tá, Daiane, da onde? Eu sou de Carapicuíba, mas me sinto residencialmente em Boituva. Sou solteira.